Volte aqui, homem! Você não me traiu com aquela rapariga? Onde você tava quando tava dando meia-noite? Homem é lindo, eu tava trabalhando. Trabalhando na casa daquela sua amiga do trabalho, né, seu vigarista? Vem aqui que eu vou te ensinar. Tome, seu safado, é isso que dá pegar outra mulher além de mim? Tá bom, amor, não vou fazer mais isso com você, não. Onde é que você tava? Você só apareceu no dia seguinte, seu vagabundo. Ô, minha preta, eu tava passando um dia na casa do meu colega. Colega chamado Bar, né, seu vagabundo? Eu vou te dar uma lição a não beber mais. Em vez de você trabalhar, você só fica no bar, seu vagabundo. Ai, minha preta, eu não vou fazer mais isso não com a senhora. Tá toma doendo. Essa pra você aprender, seu vagabundo. Para. Toma. Ai, ai, ai. Isso é pra você aprender, cumprir seus horários, seu vagabundo. It ain't my fault.